Boa noite, sejam muito bem-vindos. Meu nome é Márcia Passos e está no ar Talento Gospel. Agora em novo horário, hein, pessoal? Todas as quinta-feira às 19 horas. E Mulheres Extraordinárias está toda sexta-feira às 19 horas também. Hoje estamos recebendo uma convidada muito especial que veio de Campinas para estar abençoando nossas vidas hoje. Temos conosco hoje a Silvana Braga, onde que ela tem dois CDs gravados. Um dos CDs dela é O Que Deus Pode Fazer à Meia-Noite, o primeiro CD dela. E ela também veio para falar do segundo CD dela, que está com cheirinho de Quero Mais, porque é novo. É Sou Mesmo. Hoje ela vai estar aqui abençoando as nossas vidas. E eu gostaria que vocês participassem conosco, enviando seus recados, as suas perguntas. Curta, compartilhe, abençoe vidas, porque às vezes as pessoas estão precisando somente escutar um louvor da parte do Senhor. Então abençoe vidas compartilhando e chame seu amigo, seu vizinho para assistir juntamente com você. E é com muito prazer que eu convido essa benção. Silvana Braga, seja muito bem-vinda. Amém. Amém. Silvana, eu já acabei de falar, o seu primeiro CD, aqui é o que Deus pode fazer à meia-noite. O que você pode falar para nós sobre esse seu CD? Esse CD foi assim, na verdade eu tenho a promessa, para mim eu recebi como um presente. Esse CD. Então eu já. Eu já acreditei no Senhor e estava esperando mais bênçãos. E daí o segundo foi uma surpresa para mim. Sim. O segundo é Sou Mesmo. Sou Mesmo. Ele foi assim, como eu disse, foi uma surpresa de Deus, né, na minha vida. Eu recebi ele numa cidade onde eu fui cantar. E eu cheguei lá, a irmã me deu de presente uma música e depois foi me dando. E essa música me tocou muito, que é a música do CD Sou Mesmo. Amém. Silvana, você pode começar nos dizendo quem é Silvana Braga? Eu posso dizer que, assim, uma escolhida do Senhor Jesus, simplesmente, e que acreditei nas promessas dEle, que acreditei no poder dEle, no amor dEle, e que não dá para recuar depois de ter conhecido Jesus. Sim. Entendeu? Quando e como você descobriu esse dom de estar adorando o Senhor? Na verdade, ele me chamou, né? Ele me chamou e falou assim, eu tenho uma obra contigo. E foi falando e eu falei, por que eu? Eu não sabia, assim, porque eu respondi de um jeito que muita gente nem queria responder dessa maneira para Deus. Mas eu queria saber, ele me pegou de surpresa. Quando era criança, eu cantava, mas não sabia que eu ia ter um dom. Daí ele falou assim, mulher, eu vou mudar a tua voz. E ele fez isso, entendeu? Tudo que ele prometeu, assim, que o que ele ia fazer com a voz, ele fez com a voz. Daí eu vou acreditando nele cada dia que passa e não dá para largar dele. Amém, amém. O que te faz seguir nesse caminho? Que faz seguir é ter convicção que nós não somos daqui, deste lugar. Que nós vamos morar com Ele. Pode ser assim loucura aí no mundo, mas eu vou morar com o Senhor Jesus e muitos vão através da minha vida, da tua vida e de quem estiver assim nessa batalha com Jesus. Porque, na verdade, Jesus ele está aí, ó, batendo nas portas dos corações, né? Se deixar entrar, Ele entra. Para poder estar levando essa alma com ele lá na Cidade Santa, porque ela existe. A Cidade Santa existe. Amém. Fora esse dom maravilhoso, sei que tem um projeto com moradores de rua. Você poderia dizer para mim, para todos que estão nos assistindo hoje, como que foi esse projeto implantado dentro do seu coração? Assim, começou com a vontade de estar na rua, cantando assim, não medindo esforço de se iam olhar feio, se iam mandar parar ou não. E assim, eu queria cantar para ele lá na rua e trazer as almas para ele. E eu consegui muita coisa.
E assim, Campinas, eles fecham uma porta direto para mim, assim, eles falam que não pode porque existe uma lei lá. Amém, a gente está lutando para isso. Mas assim, eu sempre vou. E eu quero descer para São Paulo na Avenida Paulista, nas outras cidades que tiver oportunidade, entendeu? Primeiro a gente pede para a prefeitura e vai. Uhum. Na minha cidade sempre abre a porta, fecha a porta. Quando abre, a gente entra. Porque eles sempre abrem exceções. Porque existem os artistas de rua, daí eu vou no meio dos artistas de rua. Uhum. Eu, como uma cantora do Senhor Jesus, eu entro lá no meio e fico como artista de rua para poder cantar para Jesus lá. E eu sei a minha intenção. É trazer as almas para ele. E também, sabe, encher o coração das pessoas, sabe, com as palavras. Ele vem, na verdade, visitar as pessoas na rua. E elas vêm contar para mim. Isso é gratificante. E não é só pessoas, é pessoas que moram na rua. Porque, na verdade, eu estou cantando nas casas delas, porque elas moram lá na rua, então elas vêm até mim. E sou muito bem recebida, assim. Amém, amém. Quanto tempo que você segue essa carreira? Em 2005, ele me chamou, e como eu disse, não tinha voz, mas eu continuava, eu cantava assim nas igrejas, e ele foi assim, trazendo o dom aos poucos para mim. Ele não cheguei na igreja, coloquei o pé na igreja e fiquei com a voz, entendeu? Uhum. Ele foi, na verdade, eu fui um instrumento que ele foi afinando. Cada vez que eu subia no púlpito para cantar, para louvar para ele, eu acho que eu recebia algo dele. Uhum. Entendeu? Qualquer lugar, assim, uma casa que tivesse culto, eu recebia dele. Amém, amém. E qual foi o primeiro louvor que você escolheu para estar adorando nesta noite? Sou o mesmo. É um louvor que, assim, que do segundo CD, que me deu coragem, assim, para gravar o CD todo. Uhum. Porque esse louvor, quando eu escutei da irmã que ela me deu esse louvor, a Priscila Bertoni, a compositora, ela cantava para mim, tocava o violão, o meu corpo inteiro tremia, eu chorava muito. Uhum. Então, o Senhor me avisou dessa forma, para mim estar trabalhando com essa música. Amém. Amém. Espero que Deus fale aí no seu coração, que o Espírito Santo te comova e que você venha entender que Ele é o mesmo. Porque não é simplesmente um louvor que vai ser entoado, mas sim Deus entrando na sua casa. Então abre o seu coração, deixa Deus trabalhar e se sinta à vontade, vamos adorar o Senhor. Muito obrigado. Digo o que tu queres que eu te faça. Sou o mesmo, não mudei. Sou o mesmo. Digo o que tu queres que eu te faça. Sou o mesmo, não mudei. Sou o mesmo. Sou o mesmo da mulher que tinha fluxo de sangue, que chegou e me tocou, e curada ela ficou. Pois senti naquele instante que saiu de mim virtude. Sou o mesmo que o Jairo convidou pra eu ir em sua casa pra curar sua filhinha, pois ele já sabia que eu era o único que poderia me devolver a vida. Digo o que tu queres que eu te faça. Sou o mesmo, não mudei. Sou o mesmo. Digo o que tu queres que eu te faça. Sou o mesmo, não mudei. Sou o mesmo. Sou o mesmo que estava passando lá em Jericó, quando o homem me chamou e eu lhe escutei e disse: vem até aqui.
e o trouxeram até a mim. Porque era cego e eu lhe perguntei: o que queres que eu te faça? Senhor, eu quero ver. Foi o que ele me falou. Então lhe abri os olhos e disse: vá em paz, pois a tua fé te salvou. Eu nunca despeço sem antes atender os pequeninos de meu pai. Eu conheço a tua dor, todo teu sofrer, mas hoje eu vim te socorrer. Faça como Zaqueu, com alegria me recebeu em sua casa. Eu aceito o seu convite, basta hoje me chamar, em seu coração eu vou morar. Digo o que tu queres que eu te faça. Sou o mesmo, não mudei, sou o mesmo. Digo o que tu queres que eu te faça. Sou o mesmo, não mudei, sou o mesmo. Sou o mesmo. Sou o mesmo. Glória a Deus. O Senhor diz nessa noite para você aí: o que você quer que Ele faz? Ele não mudou, Ele é o mesmo. Então eu e você temos que acreditar, porque Deus, Ele ainda trabalha e Ele faz coisas extraordinárias na nossa vida. Antes de continuar com a Silvana, vamos fazer uma pausa para ver o vídeo de um dos nossos patrocinadores da Cidade Ativa Online, a RB Marketing Político. Planejamento e estratégia de campanha eleitoral, construção de redes de aliados, mapeamentos de problemas municipais, pesquisa eleitoral, oratória, perfil de redes sociais. Você quer saber mais sobre RB Marketing Político? Entre em contato com a gente no número 011-999-03-8834. Já temos ali internautas se comunicando conosco. Lucas Paixão, boa noite. Boa noite, Lucas. Sucesso, amigo. Você sempre ali falando conosco. Que Deus abençoe sua vida. O primeiro louvor disse: diga o que queres que eu te faça, eu sou o mesmo. Fale para Deus onde que é que você quer que Ele trabalhe, porque Ele é o mesmo e Ele ainda faz milagre. Você pode se comunicar com os internautas, tá? Sim. Se sinta à vontade. Muito obrigado. Boa noite, Lucas Paixão. Deus abençoe. Você trabalha somente na obra? Sim, eu canto. Uhum. E pretendo estar sempre cantando. Amém. Qual foi a sua maior dificuldade que você enfrentou ao começar com essa carreira de cantora? A dificuldade é as pessoas não acreditarem, né? E o Senhor Jesus vem sempre falar, né? Ele sempre avisa. E essa é a dificuldade ainda. Uhum. Né? Porque a gente tem que estar em constante oração e ligado com o Mestre. E acreditar nele. Porque até o primeiro CD fala sobre assim: o homem vê a aparência. Uhum. Mas o Senhor Jesus já vê diferente, né? Ele não faz acepção de pessoas. Você tem composições próprias. Como que foi esse processo de escolha das letras dos seus CDs? Então, como eu recebi de uma compositora só, eu consegui duas por fora, né? E assim, meu marido me ajudou a escolher. No segundo, primeiro CD, eu escolhi sozinha. Eu cheguei no produtor, ele falou assim que não podia me ajudar. Mas assim, era um processo que Deus estava tendo comigo. Eu entendi
E fui à caça das músicas. Ele também me dava o nome das compositoras e eu ia atrás. E o segundo CD, ele veio até a mim. Uhum. Eu cheguei numa cidade e o Senhor me falou no meu coração, não cante música de ninguém. E eu queria cantar a música das outras cantoras para avivar a igreja. Uhum. Porque eu tinha necessidade de chegar até as pessoas. Daí foi a surpresa. Eu recebi de presente nessa cidade que eu fui. Amém. Eu me doei nessa igreja e recebi de presente essas composições. Uhum. Mas eu acredito que eu vá fazer música, porque já estou fazendo. Amém, amém. Amém. Com quanto tempo que você tinha de carreira para você gravar o seu primeiro CD? 8 anos esperando a promessa. E cada ano que passava, eu falava assim, mais um passou. Uhum. E assim, eu acreditava, quando chegava dezembro, ai, graças a Deus, chegou. E já está passando, está chegando. 8 anos. 8 anos. E como que foi esse processo de esperar 8 anos pelo milagre, né? Foi assim, horrível, assim, da ansiedade. Quando chegou o dia, eu não sabia que era assim, sabe? Eu fui no estúdio. Uhum. Para começar, eu marquei um horário com o produtor na ida estava chovendo, eu fui só com as minhas crianças, meu marido não foi. Eu não sei a cabeça dele, se ele estava acreditando ou não que eu estava indo no estúdio. Mas assim que eu cheguei no estúdio, fechou assim o contrato, ele acreditou em mim, o produtor acreditou em mim. Foi incrível, assim, Deus estava na vida dele, porque ele falou assim, eu vou fazer para você. Eu achava que era muito caro fazer um CD. Ele fez baratinho em vezes. O nome dele é Leonardo Lona, ele me ajudou a dar um empurrão assim. Uhum. Entendeu? Amém. E foi assim, o primeiro CD. Atualmente, grande parte dos cantores e bandas estão sempre em contato com os admiradores, pelos Facebook, Instagram. O que você acha dessa interação com as pessoas que te seguem? Eu acho muito bom, porque tem muita gente carinhosa. E, inclusive, tem pessoas de fora que oram por mim. Uhum. Daqui da cidade também tem, da minha cidade tem, porque o Senhor ainda coloca no pensamento das pessoas, irmã, estou pensando em você, então ora por mim. Uhum. As senhorinhas de oração. Mas tem uma irmã que ela é do Espírito Santo, Vitória, ela ora por mim. Ela ora direto e manda assim, em áudio. Uhum. E muita gente assim, apoiando, tratando com carinho, sabe? Eu não sou de maltratar as pessoas que chegam até a mim. Uhum. Eu não sei se isso pode prejudicar ou não, mas eu não sou. Porque eu mando as minhas músicas. Porque o que eu estou querendo é o que o Senhor Jesus quer. Porque um dia ele me fez uma promessa, nós vamos buscar as almas. Isso está no meu coração. Amém. É por isso que eu chego muito perto das pessoas. Amém, amém. E qual é o segundo louvor que você vai estar adorando? Não chores. Não chores. Este louvor, como que foi o processo da escolha deste louvor? Águas que curam, irmã. E qual foi o processo deste louvor? Esse louvor, ele veio junto, irmã, com um presente. E assim, eu tratei ele como assim, uma joia. Uhum. Porque você vai estar ouvindo, você vai entender o que eu estava falando. Assim, eu recebi ele assim como um louvor bonitinho, eu falava. E eu recebi ele com muito carinho. Amém. Para cantar com o Senhor. Amém. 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 E é também da Priscila Bertone. Uhum. Esse nome. Essa Priscila Bertone, ela entrou na sua vida em qual momento? Você foi cantar numa outra cidade, mas você já a conhecia, te apresentaram? Conhecia ela há muitos anos atrás. E eu fui visitar a cidade e queria visitar a igreja dela. E foi assim, a gente não se falava, irmã, a gente não tinha contato. Ela recebeu uma ordem do Senhor para estar doando os louvores. Uhum. Porque ela recebeu um sonho de uma cantora famosa que ela vinha buscar os louvores. E eu cheguei lá com o meu carro, com estampado a capa do primeiro CD, a cantora, sabe, acreditando uhum. na promessa. E a Priscila entregou um, depois foi entregando outro, até acho que ela entregou uns 20, irmã. Louvores para mim. Glória a Deus. Amém. Então vamos escutar mais uma adoração por esta vida. Que Deus possa falar no seu coração.
Porque realmente, quando a presença, o Espírito Santo entra na nossa vida, ele entra como águas que curam. Somente ele pode curar. Eu não sei qual é a sua dificuldade, eu não sei qual é a circunstância, eu não sei o que você está vivendo. Mas eu posso te dizer nessa noite que o Senhor, ele é a águas que cura na sua vida. Só basta eu e você acreditar. Em nome de Jesus, vamos adorar. Ajuda-me, Senhor, aumenta minha fé. Ajuda-me, Senhor, me põe de pé. Há tanta dor em minha alma, lembranças que o tempo não apagou. Lava-me, Senhor, em teus rios. A minha dor. Há um rio que desce lá do trono de Deus, que lava o pecado e liberta o pecador, tira toda a dor. Poder de restaurar e vidas transformar. Águas que curam e libertam o pecador, sara as feridas. Vem da fonte do Senhor. Há um rio que desce lá do trono de Deus, que lava o pecado e liberta o pecador, tira toda a dor, cicatriza as feridas, tem poder de restaurar e vidas transformar. Águas que curam, que liberta o pecador, sara as feridas, vem da fonte do Senhor. Aleluia, do Senhor. Glória a Deus. Deus, ele é maravilhoso. Ele é somente água que cura, que eu e você precisamos. Muitas das vezes passamos por momentos difíceis, ou às vezes até mesmo temos pessoas da nossa família que precisam justamente dessa água que cura, justamente essa água que renova, que restaura a vida. Mas Deus trouxe ela hoje aqui para acalmar o seu coração, porque ele quer mudar a sua vida e entrar dentro da sua casa, como essa água que ela acabou de entoar, água que cura, que liberta, que faz acontecer algo extraordinário na sua vida. Vamos fazer uma pausa para ver o vídeo do novo patrocinador da Cidade Ativa Online, a nossa TV online em Salto, a Delco Artes Gráfica.
adora o Senhor para os moradores de rua, qual é a sua sensação? Muita felicidade. Assim, não tem preço. Assim, eu sinto a presença de Jesus e eu sinto Ele ali junto comigo. Então, não tem assim... A dimensão é diferente de estar dentro de uma igreja. É muito diferente a experiência. Porque ali na igreja as pessoas já... Muitos ali já estão, sabe, ligados no trono. E na rua não. Eles são assim como crianças mesmo, bebês. E assim, eu vejo assim, Campinas cuidando muito bem dos moradores de rua. Eu também canto na Casa da Cidadania. De 2 em 2 meses eu vou lá quando uns pastores vão lá. Porque assim, tem... Alimento todos os dias nessa casa para eles. E banho. E eu vou lá me doar, assim, cantar. Uhum. E eles gostam, vêm falar depois comigo. Entendeu? Amém. É muito bom. É gratificante. Eu tive esse projeto por mais ou menos 4 anos na minha vida. E enquanto muitas pessoas olhavam para mim e falavam assim, ela é doida, ela pega, ela tira Sim. da rua, leva para tomar banho. Enquanto muitas pessoas... que não acreditava, como você falou desde o começo, às vezes nós como cristãos temos que se juntar, fazer a obra, mas às vezes se levantam para dizer, não, o que é isso? Ela é louca, ela é isso, ela é aquilo, mas foi o tempo, Silvana, que Deus mais trabalhou na minha vida. Foi o tempo que o Senhor forjou o meu caráter, o tempo que Deus trabalhou no meu eu, o tempo que Deus fez, assim, eu mudar totalmente a visão de vida. Então, eu acredito nisso que você está dizendo, porque a sensação é sobrenatural. A sensação é algo, assim, que não tem como descrever. Não tem, assim, eu me visto de preto, me visto diferente, as pessoas têm, algumas pessoas falam, a Silvana está querendo se aparecer. Uhum. Não tem problema. Eu estou aparecendo para o meu pai e fazendo a obra dele. E eu me visto mesmo, coloco cruz, bota, de preto, calça, bata, vou para a rua. Gosto muito de estar na rua e na igreja também. Em qualquer lugar, irmã, cantando para o Senhor Deus, mas a rua, assim, parece até que eu nasci para isso. Amém, amém. Temos ali já pessoas se comunicando conosco. O Lucas, ele falou, obrigado, boa noite, Silvana Braga. O Júnior Alves, lindo, voz, linda voz, parabéns. A Carol Souza, trabalho maravilhoso seu, Silvana. Amém. Obrigado, Carol, Deus abençoe. Muito obrigado pela voz, foi o Senhor Deus que moldou essa voz aqui. A promessa foi feita, deu certo. E Deus abençoe. Quando Deus ele faz uma promessa na minha e na sua vida, pode se passar sim 8 anos, ou pode se passar o tempo que for necessário, porque ele cumpre. Porque a palavra do Senhor diz que ele não é menino, né? Não. Então, se Deus fez, ele vai cumprir. Silvana, o que você gosta de ouvir nas suas horas vagas? Assim, louvor mesmo. Uhum. Louvor. E assim, eu gosto muito de ouvir, assim, no momento, assim, eu estou ouvindo muito meu CD novo. Uhum. Porque a cantora faz isso, né? Eu não sei se todas fazem isso, mas eu não tenho uma cantora, assim, específica. Cantor homem, eu escuto também. Uhum. E cantora mulher, assim, umas duas, na verdade. Entendi. Mas eu fico mais na minha ali, batendo, como ele diz, canta a sua, daí eu comecei. Amém. Mas eu gosto também das outras. Amém. Agora vamos ver o vídeo com a programação da Semana da Cidade Ativa Online. Tudo na nossa vida hoje é política. Se eu estou vestindo essa camisa aqui, ela é política, porque eu pago imposto dela e é caro. Um dos maiores impostos do mundo é o imposto do Brasil. Não perca, todas as terças-feiras, às 19 horas, o maior jornal do Brasil. A Voz do Mundo, levando a vocês todas as notícias do Brasil e do mundo. Esse é o primeiro programa que foi dedicado somente, mostrando somente o meu trabalho. Eu agradeço mais uma vez essa oportunidade. Nós estamos recebendo hoje um convidado bastante especial, que é... E pintura em gesso, ela serve como uma arte-terapia, viu, pessoal?
para hoje poder ajudar várias mulheres. Ele fez pé na porta. Eu não sabia o grau da minha enfermidade, porque ela falava, meu Deus, como que eu vou fazer esse curativo na minha mãe? Porque hoje eu tenho um carinho dos meus filhos. O bico, eu tô grávida de novo. Eu sou Giovana Viola. A mulher namoradeira, eu passo por e mando embora. Amanheceu, pode ir embora. Olha que já tem o Uber te esperando lá fora. Investe em mim, aposta tudo em mim. Então me abraça forte. Cheia de manias, toda dengosa. Obrigado, que Deus abençoe. TV Online. Olá, pessoal. Todos os domingos, às 10 horas, não percam o Japão Show. Aqui na Cidade Ativa Online, a nossa TV Online. Minasama, konnichiwa. Japão Show apresentando no Mari desu. Itsumo arigatou gozaimasu. こちらのシダジアチバオンラインでは毎週日曜日の朝10時に生放送で皆様へジャパンショーをお届けしております。それでは来週の日曜日も皆様とこちらの方でシダジアチバオンラインでお会いしましょう。皆様を心よりお待ちしております。ありがとうございます。よろしくお願いいたします。 Olá, eu sou a Luana e quero te convidar para conhecer e acompanhar o programa Saúde Ativa, onde a gente fala de saúde de uma forma integral. Então vem com a gente entender a saúde de um jeito diferente e aprender a usar esse entendimento no nosso dia a dia. Nós estamos abandonados. Tomar vergonha e olhar mais pelas pessoas. Panela, tem uma panela que toma pouca vergonha. Até pra andar de pé você vai ter que pagar. O meu vizinho tomou até um tiro na perna. A gente tem que buscar os nossos direitos. É como um cavalo que tem dois donos que morre de fome. Ratos maior do que alguns gatos que tem pelo bairro aí, né? Cadê os vereadores? Cadê o prefeito? Como eu falei para vocês, é liderança do bairro, sem dúvida nenhuma. Não percam de domingo a domingo uma programação feita para vocês, pessoal. Cada semana, cada programação tem sido coisas novas, pessoas diferentes, trazendo experiências de vidas. O Talento Gospel agora é todas as quinta-feiras, 19 horas. Não percam. Temos também Mulheres Extraordinárias. À sexta-feira, 19 horas, temos mulheres guerreiras que lutaram contra o câncer, contra o lúpus, mulheres que têm testemunho de vida, que pode edificar a sua vida. Eu não sei qual é o problema, eu não sei qual é a circunstância, mas eu sei que Deus, ele ainda transforma, liberta, cura e ele faz todo aquele processo que eu e você não consegue. Você quer divulgar a sua empresa, a sua marca, o seu comércio? Fala com a Cidade Ativa Online, a nossa TV Online em Salto, no número 011-999-038834 ou no número 011-4021-5570. Silvana, você acha que tem cantores gospel que estão apenas explorando comercialmente esse tipo de música ou realmente são todos servos e adoradores? Tem os que estão explorando, sim, tem. Porque já pega a fama e embarca. E fica fácil, né? Eu acho que tem. Você teve apoio no seu ministério? Não tive nenhum apoio. E assim, é totalmente Jesus mesmo, sabe? É só ele. Amém, amém. O que significa a palavra família? Família, para mim, sabe, é uma união assim que o Senhor Deus já colocou, né? Para estar ajudando. Eu tenho dois filhos, né? Meu marido. Então é ali, é o meu alicerce. É onde eu encontro o consolo mesmo, conforto, assim.
para estar mais perto de Deus até, enxergar Ele. Amém, amém. Seu marido te apoia no seu ministério? Apoia no ministério, apoia muito, assim, ele escuta meus louvores todos os dias no carro dele. Ele é o seu fã número um. É, não sei se ele gosta que eu fale, mas tem meu pai também, né? Uhum. Assim, que as pessoas próximas a mim, assim, cantam meus louvores mesmo. Até na vizinhança, eu passar assim na rua, tá tocando, eu ficar até emocionada. E assim, onde eu fui muito apoiada foi assim, na vila onde eu moro. Muitas casinhas assim, você passar, está tocando Silvana Braga. Eu gostei muito, assim, desde o primeiro CD. Amém, amém. Temos ali mais uma pessoa se comunicando conosco, a Rádio Rota do Forró. A Rádio Rota do Forró sempre está ligadinhos no Talento Gospel. Boa noite, a Rádio Rota do Forró, a rádio dos melhores ouvintes. Deus abençoe a sua vida. Silvana, o que você pode nos dizer para mim e para os internautas que pensam em desistir da caminhada? Não desista, porque você veio para somar. Não importa. Você tem que colocar o pé na estrada e continuar essa luta aí. Porque o Senhor Jesus, ele também vê o esforço nosso, né? Porque nós estamos cantando para um Deus também, né? Não é igual lá fora. Muita gente já veio falar para mim, Silvana, se você cantar um Zarrocha, fazer isso. Eu pretendo ficar do meu jeito para cantar para ele. E não desista, nenhuma palavra contrária. Não desista de nada. Se não ter apoio, como eu não vejo isso por aí, mesmo assim, não vou desistir. Não vou, porque eu sinto a presença dele. Então, ele está onde eu estou. No momento, ele está aqui conosco, né? Visitando quem vai ver ainda, né? Porque eu acredito que muita gente ainda vai ver e está vendo, né? E vai, e é ele, a presença dele. Não dá para ficar mais sem ele. No meu caso, não dá mais. Amém, amém. Você pode nos contar um testemunho que foi na sua vida que você pode me dizer assim, Márcia, realmente senti Deus, Deus esteve comigo ali naquele momento difícil? Sim, eu estava grávida de 6 para 7 meses e tinha uma criança de 1 ano. Porque a diferença do meu filho é 1 ano e 10 meses. Meu marido estava andando numa estrada, a gente estava indo para uma cidade, a mulher, que depois eu fiquei sabendo, a vista dela escureceu e bateu de frente com o nosso carro. Eu estava trocando uma criança e estava grávida. E a hora que eu fui trocar a criança, eu senti que eu estava numa... Sabe quando você está dentro de uma caixa e sacode, sacode, vai para lá, vai para cá? E depois o carro parou e eu falei assim, cadê meu filho? Minha perna estava nas ferragens, estava de costa e grávida. O meu filho estava flutuando, bebê de 1 ano, flutuando na frente do carro. E eu saí de lá falando em línguas, meu marido saiu inconsciente, não sabia nem o que estava acontecendo. E eu falei, Deus, por que isso? Eu não estava entendendo, mas daí eu vi que ele deu um grande livramento na minha vida. E ver a criança flutuando, sem um arranhão, e eu toda arrebentada, porque deu meia-noite, eu tinha outra cabeça desse lado, de bolha de sangue. E a criança fez ultrassom, estava inteira, intacta, não aconteceu nada com o bebê. O médico foi fazer ultrassom, ele estava na minha costela. E ele hoje tem 13 anos, é um filho maravilhoso. Os dois estão na presença do Senhor. Glória a Deus. Como foi? Tem algum louvor que fala mais com você do seu CD? Essa Não Chores. Uhum. Fala muito. Porque assim, é uma travessa, atravessar o vale. E ele falar para você, não chores, porque não, é como se ele dissesse assim, não chora não, filha, não chora não, filho, porque eu estou no comando de tudo. Eu sou teu Deus. Então, ele está ali na frente, ele pode todas as coisas. Então, não chora não, porque céu é o trono dele e a terra serve para o descanso de seus pés. Ele é muito grande, é poderoso. Além do poder, tem amor. Então, não chora não.
mesmo que chorar, essas lágrimas aí, mas não chora porque eu estou trabalhando. Amém, amém. Vamos escutar mais uma adoração, porque eu creio que Deus, ele quer falar mais no seu coração. E qual é o louvor que você vai estar adorando ao Senhor? Não chores. Espero que este louvor fale com o seu coração. O Senhor, o Espírito Santo, diz hoje para você: não chores. Ele está no controle de tudo. Se sinta à vontade. Deus não vai deixar você aí sofrendo nesse vale. Tudo vai mudar, você vai ver que Deus jamais te esqueceu. Deus sabe muito bem de tudo que você precisa. Então pra que se preocupar? Se é Deus que vence as suas lutas. Ninguém deseja provações, mas é preciso por ela passar. É no deserto que aprendemos coisas que não dá pra esquecer. E a verdade é que na prova ninguém vem pra ajudar a levar a nossa cruz. Nossa esperança, nossa confiança está num Deus dono de tudo, que pode tudo, que vence tudo. Não chores, Deus está contigo nos teus aposentos. Não chores, Deus está contigo mesmo em silêncio. Não chores, quando tu levantas, Ele está contigo, seja no trabalho ou em qualquer lugar. Ele contigo está. Não chores, é chegado o fim deste teu sofrimento. Não chores, já foi dada ordem pra acalmar o vento. Não chores, não chores, não chores, pois meu Deus não vai te abandonar. Ninguém deseja provações, mas é preciso por ela passar. É no deserto que aprendemos coisas que não dá pra esquecer. E a verdade é que na prova ninguém vem pra ajudar a levar a nossa cruz. Nossa esperança, nossa confiança está num Deus dono de tudo, que pode tudo, que vence tudo. Não chores, Deus está contigo nos teus aposentos. Não chores, Deus está contigo mesmo em silêncio. Não chores, quando tu levantas, Ele está contigo, seja no trabalho ou em qualquer lugar. Ele contigo está. Não chores, é chegado o fim deste teu sofrimento. Não chores, já foi dada ordem pra acalmar o vento. Não chores, não chores, não chores, pois meu Deus não vai te abandonar. Pois meu Deus não vai te abandonar. Glória a Deus. O Senhor, Ele jamais te abandona. Tem um tempo que temos que passar por um deserto. Às vezes está difícil, às vezes dói, às vezes passamos chorando, passamos angustiado,
Às vezes a tribulação é tanta que sabemos todos os dias e deitamos todos os dias chorando. Mas a palavra do Senhor para o seu coração é: não chores, porque Ele jamais te abandona. Ele sempre está aí do seu lado, falando com você e sendo sempre o seu melhor amigo. O Lucas Paixão disse amém. Temos ali também a minha filha online conosco. Ela disse: mãe, te amo, você é meu orgulho. Te amo muito, muito, muito. Eu também te amo, Emanuele. Beijo. Quais o seu objetivo, Silvana, para 2020? Gravar mais louvores e também fazer mais um videoclipe. Eu tenho um videoclipe no YouTube. Uhum. Gostaria que vocês procurassem da música Sou Mesmo. E também se inscrevam no meu canal, deixar o like e apertar o sininho. Continuar essa caminhada, com mais afinco ainda. Amém. Qual é o seu medo? Olha, medo, eu nem sei se eu tenho medo, assim. Eu tenho, na verdade, assim, eu tenho, assim, insegurança com pessoas. Mas, assim, não tenho medo, assim, vou falar assim, eu vou desistir porque estou com medo. Uhum. Não tenho esse medo, não. Amém, amém. Qual é o seu sonho? O meu sonho é... Eu não tenho um sonho, assim. Eu pretendo expandir meus louvores para sair do país. Uhum. Cantar, tipo, em outro país, na rua. Amém. É um dos sonhos meu. Amém. Você teve algum motivo especial para escolher exatamente essas músicas que cantou hoje aqui no Talento Gospel? Porque você disse para nós que ela te deu 20 e você escolheu algum deles. Na verdade, assim, sou mesmo, é o Senhor Deus falando com as pessoas. Não chores, fala muito comigo, águas que curam. A última que eu vou estar louvando é eu chamando a atenção dele, que eu gosto de chamar a atenção de Deus. Muitas das vezes eu chamo ele de amado, começo a gritar ele, chamando a atenção dele, eu sinto a presença dele. Eu grito amado e começo. Já chegou o tempo de eu ir tomar banho em rio e ficar gritando ele, aquela diversão, e chamar ele, eu e ele. Entendeu? Amém, amém. O que você está achando de estar participando da Cidade Ativa Online? Irmã, para mim foi uma surpresa. É começar 2020, assim, foi uma surpresa de Deus colocar vocês na minha vida, você e a cantora que me apresentou para você, que é a Kelly Silva. Uhum. E, assim, gostei muito de conhecer você. Essa amém, oportunidade de poder pisar o pé aqui faz parte do que Deus tem com a minha vida e com a sua. Amém. E eu gostei muito de estar aqui. Amém, que Deus e poder abençoe. Estar participando aí também nos celulares, nos computadores das pessoas. Amém. Para passar meu projeto. Vamos ouvir mais um louvor. Este louvor, qual é o nome? Fala Comigo. É um louvor que eu chamo a atenção dele. Chamo Deus, nosso Deus, até de você. Amém. Fala aí onde você esteja para Deus falar o seu coração. Porque papai, ele quer falar com você, ele quer mudar a sua história, a história da sua família, do seu filho, do seu marido. Ele quer mudar a situação de vida. Então, comece a adorar ele e chamar a atenção dele, assim como ela está dizendo. Fala para o Senhor falar o seu coração e deixa ele falar e transbordar na sua vida. Vamos adorar? Amém, vamos. Jesus, Mestre, meu Rei, Senhor amado, Deus forte, Deus meu de poder, eu quero sempre só para Ti viver. Quero ser digno de Suas bênçãos,
receber. Fala comigo, Senhor amado. Toca-me com teu espírito. Não quero, não quero mais sofrer. Eu preciso de você. Fala comigo, derrama do teu poder. Não deixa minha alma no abismo cair. No meu desespero, digo que não vou conseguir. Padece a minha alma, clama e implora por ti. Ó Senhor meu Deus, tem misericórdia de mim. Ó Senhor meu Deus, vem socorrer-me. Fala comigo, Senhor amado. Toca-me com teu espírito. Não quero Eu preciso de você. Fala comigo, derrama do teu poder. Não deixa minha no abismo cair. No meu desespero, digo que não vou conseguir. Padece a minha alma, clama e implora por ti. Ó Senhor meu Deus, tem misericórdia de mim. Ó Senhor meu Deus, vem socorrer-me. Fala comigo, Senhor amado. Toca-me com teu espírito. Não quero mais sofrer. Eu preciso de você. Fala comigo. Deus. Quando pedimos para o Senhor falar, Ele fala. Às vezes, pedimos tanto para o Senhor falar e quando o Senhor Ele está falando, não queremos ouvir a voz do Pai. Às vezes, a sua oração, exatamente, não é aquela que Ele vai atender, mas Ele vai atender aquilo que você necessita. Porque às vezes pedimos tanto, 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 às vezes na área material e é espiritual que precisamos. Que o Senhor Ele possa fazer a vontade dEle, que Ele possa ser a cada dia presente na sua vida e fazer somente a vontade dEle, não a nossa. Porque eu e você enxergamos até aqui, Ele enxerga o nosso futuro e que assim seja feito a vontade dEle. Né, amém, Silvana? Amém, verdade. É, para quem quiser entrar em contato com essa benção, Silvana Braga, vocês podem entrar no... O contato dela é 019... 98-379-7852 ou no Facebook, que está Silvana Braga Cantora. A página do Facebook está Cantora Silvana Braga. O Instagram está arroba cantora underline Silvana Braga. YouTube está Cantora Silvana Braga.
Silvana, você tem algum evento próximo? Tenho sábado agora. Pode estar falando para quem quiser te seguir. Igreja Reviver. Tem um domingo também, mas eu não me lembro o nome da igreja. Amém, amém. Quer agradecer alguém em especial? Agradecer o Senhor Deus por ter dado essa oportunidade para a minha vida. E agradeço ele também por ter colocado no coração do meu marido de continuar comigo, acreditando. Amém. Acreditando assim, até na escuridão, e acreditar que vai ter a luz. Amém. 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 Deixe pra gente uma frase que você usa a sua vida toda. Usa a minha vida toda? Assim, o foco é Jesus. O foco é Ele. Não importa, aquele Deus que morreu na cruz. E tudo que Ele começou lá atrás, e eu estar aqui, neste momento, fazendo... Moisés não está aqui, mas Abraão não está. Eu estou, sou pequena, mas eu posso fazer alguma coisa. Enquanto estiver vivo, viva, faça algo para Jesus. Amém, amém. Estamos chegando ao final do Talento Gospel. Eu quero agradecer a presença sua, Silvana Braga. Muito obrigada por você ter vindo de lá de Campinas abençoar a nossa vida. Que Deus Ele possa fazer de 2020 algo extraordinário na sua vida. Que a essência da adoração venha te acompanhar e que o Espírito Santo jamais te deixe. Porque quando temos a presença do Pai, o Espírito Santo nos comandando, a gente não temos dificuldade que não aguentamos, suportamos. Não temos desprezo que não conseguimos passar, porque Ele está sempre presente em nossa vida. Então eu desejo que 2020 seja 2020 surpreendente na sua vida, 2020 de sucesso. Amém, eu agradeço também, que o Senhor Jesus te retribua. Amém. Tá? E que não te deixe faltar esse carinho, esse amor, e a presença dEle eu sinto na tua vida, irmã. Amém, amém. Estou muito feliz, viu, Jesus? Amém, Deus abençoe. Quero agradecer a você também que está nos assistindo. Olha, não existiria Talento Gospel, Cidade Ativa Online, se não tivesse você aí atrás da telinha. Espero que o Senhor falou ao seu coração. Que Deus mude a sua vida e que Jesus seja o seu único Salvador. Diante de tantas circunstâncias que estamos vivendo, 2020 é ano de sucesso, ano de conquista, ano que Deus vai mudar a vida de várias pessoas, se você abrir o coração. Muito obrigado vocês internautas que participaram conosco. Amanhã não percam Mulheres Extraordinárias, que tem mais. E eu creio que Deus vai abranger a cada dia mais as nossas vidas. Muito obrigada. A palavra que eu tenho hoje para você e para todos são gratidão. E vamos terminar esse programa com uma linda canção com essa adoradora. Que vocês todos tenham um ótimo final de semana, abençoado. E uma próxima quinta-feira, hein? Não percam Talento Gospel todas as quinta-feira. Vamos agora escutar um louvor. Amém. Amém? Amém. Que Deus possa falar mais ao seu coração. Se você crê, Ele pode mudar a sua história, assim como Ele está mudando desta cantora, assim como Ele está mudando a minha vida, Ele vai mudar aí na sua casa também. Amém? Amém. Deus abençoe. Amém. Crê somente, a fé sem dúvida faz o impossível acontecer, e o milagre então Deus operar. Não duvide, ser confiante, o mais importante é saber. Quem espera em Deus alcança a vitória. A
viúva de Naim chorava o filho que perdeu. Mas no meio do caminho Jesus apareceu. Parou a multidão e tocou no menino, e esse reviveu. Agar pelo deserto quase a desfalecer, afastou-se do seu filho para não vê-lo morrer. Mas Deus lhe abriu os olhos, então pôde contemplar. Mesmo em meio ao deserto, Deus faz água brotar. Quem espera em Deus conta a vitória. Quem confia no Senhor salta de alegria pelas bênçãos alcançadas do Senhor a cada dia. A viúva de Naim chorava o filho que perdeu. Mas no meio do caminho Jesus apareceu. Parou a multidão e tocou no menino, e esse reviveu. Agar pelo deserto quase a desfalecer, afastou-se do seu filho para não vê-lo morrer. Mas Deus lhe abriu os olhos, então pôde contemplar. Mesmo em meio ao deserto, Deus faz água brotar. Quem espera em Deus conta a vitória. Quem confia no Senhor salta de alegria pelas bênçãos alcançadas do Senhor a cada dia.